aqui vai ficar o lugar aonde nós vamos depois abrir, porque o cano tá parado aqui, ó, o tubo, ó, para depois colocar a bacia sanitária. Então, o que que eu vou fazer? Para o concreto não preencher esse espaço, eu vou colocar o isopor. Só para o concreto não entrar por baixo aqui, pessoal, dificultar o meu trabalho depois. Porque esse quadrado aqui eu consigo depois puxar. Só para ele colar no ferro, porque aí depois a gente cavuca, a gente cava aqui, encontra o tubo e leva o tubo certinho na bacia sanitária para a gente não ter prejuízo da bacia sanitária ficar um pouco afastada da parede. Isso eu tô fazendo, pessoal, para facilitar a vida de vocês. Eu poderia fazer o tubo direto, mas a gente já tem, trabalha com obra, tem noção de medidas. Mas se você vai fazer, não tem muita noção de medida, então principalmente a parte de bacia sanitária, o restante dá para se ajeitar, mas a bacia sanitária não, ok? Nós já estamos quase terminando a parte do radier. É, vamos atentar sempre para o espaçamento das malhas. Malha não pode ficar encostada no chão, no caso aqui na lona, né? Não é necessariamente trazer 100% em nível, mas o máximo possível de nível você tem que trabalhar. Nós vamos aplicar uma argamassa de regularização depois. Eu estou usando o guincho com a caçamba para facilitar para mim não poder andar com o carrinho em cima, não precisar andar com o carrinho em cima. Inclusive, o uso da bomba, por que não? Por causa de valor. Eu pago R$300 o guincho e pago R$900 a bomba. Esse radier nós vamos terminar ele aqui com 2 horas de serviço. Ainda nós não temos 2 horas de serviço. A gente vai terminar ele aí com menos ou umas 2 horas, 2 horas e 10, 2 horas e 20 de serviço. Praticamente 2 operários, o Adriano e o Josimar. Custo dá uma diferença enorme de 300 para 900, porque a bomba ela é a parte do caminhão de concreto usinado. Mas tudo isso eu vou falar sobre valor para vocês aí nos próximos vídeos. Só queria que vocês se inscrevessem mesmo no canal, não assistisse o vídeo, passasse pelo vídeo e fosse embora, mas deixasse a sua inscrição, deixasse seu comentário, escrevesse aí o que você está achando da série, de onde você está assistindo a série e as dúvidas também, pessoal, porque muitas dúvidas técnicas nós vamos encaminhar para o engenheiro do grupo ISO Recorte, para que ele possa com muita propriedade responder essas dúvidas ao longo aí da nossa série Casa Monopainel em EPS, mais famosa aí Casa de Isopor. A espessura do radier é a espessura de 10 centímetros. Para lá nós já fizemos. Alguém perguntou o uso da lona. O uso da lona é para que a água do concreto não desça para a terra. A terra ela pode roubar a água do concreto e nós temos um concreto aí fragilizado. Então, nesse caso, a gente tem que pôr a lona. E por que que usou o colchão de brita embaixo? Aí nós vamos responder num vídeo separado, onde eu vou ter a oportunidade de perguntar isso para o engenheiro. Eu sei porquê, mas eu quero a resposta do engenheiro com muita propriedade para você, ok? A nossa formação não é engenharia, a nossa formação ela é em arquitetura e urbanismo. Em cálculos, nada melhor do que o engenheiro para responder por causa das atribuições do engenheiro, ok? Josias, mas o arquiteto não pode fazer cálculo estrutural? Pode, mas ele só tem 2 semestres aí em um curso de 5 anos, onde ele vai estudar um pouco sobre resistência e cálculo dos materiais. Mas o engenheiro não, o engenheiro tem 5 anos aí, e 5 anos aí só em cima de cálculo, química e física. Então cada um no seu quadrado. Lembrando que ambos precisam um do outro, porque é viável para que uma construção saia aí dentro de todos os padrões
não só estético, funcional, tem aí um bom fluxograma, tem um bom conforto térmico acústico, mas também tem uma boa resistência e durabilidade. Nós estamos concluindo a nosso radier. Tá aí, pessoal, encerramos a primeira etapa, que é a nossa fundação. O radier, para quem não sabe, é uma fundação rasa, uma fundação direta. É uma laje. Fizemos a fundação, 2 horas e 20 minutos do sistema que a gente usou aqui, foi o que a gente concretou. O tempo de concretagem foi 2 horas e 20 minutos. Eu ainda não tenho, mas eu quero ter, que é uma régua vibratória. Vou trabalhar também com metalão, a régua, fazer as mestras tudo de metalãozinho, tudo certinho, para depois vir com a régua vibratória. Então a gente vai ainda melhorar os próximos radier que vou fazer. E se você tem outra dica também, comenta aqui embaixo também. Tua dica é importante, não só para mim, mas também para quem acompanha o canal, porque as pessoas leem os comentários. Então aprende com você também. E assim ficou, pessoal, o nosso radier. No próximo vídeo, vamos falar sobre o valor. Quanto custou o radier? Quanto que eu gastei de material para fazer esse radier aqui? Agora eu quero pedir para você a sua inscrição no nosso canal. Aqui embaixo tem um botãozinho, né, vermelho. Então inscreva-se no canal. Não passa somente, assiste o vídeo e vai embora. Se você estiver acompanhando mesmo a série, além de comentar de onde você está assistindo o vídeo, eu queria muito que você se inscrevesse no canal, fosse um inscrito do canal e ajudasse a divulgar esses vídeos onde eu estou dando todas essas instruções. Então comenta, divulgue, compartilhe no zap, manda para o pessoal aí, para a galera toda aí, porque ainda vamos ter os vídeos da colocação do painel, vamos ter os vídeos de como verticalizar, alinhar, ancorar. Então tudo isso aí de prumar os painel, como fazer abertura de porta e janela. Nossa, tem tanta coisa ainda que vem pela frente. Agora, para você ser notificado, você tem que acionar o sininho. Clique no sininho, vai levantar igual você está vendo aí no vídeo, entendeu? E em todas, para você receber a notificação. Eu agradeço você que acompanhou até aqui, pessoal. Um abraço. E toda a parceria aqui é com o grupo ISO Recorte. O link vai estar aqui na descrição deste vídeo, o link do painel monopainel. Então, você quer saber mais? Clica no link, vá para o link e um abraço e até o próximo vídeo. Fui!